grande livro escrito por dentro e por fora. E assentado no seu trono, Rei da Glória. Mas ninguém se achava digno de abrir. Então se ouviu um forte anjo que bradava em alta voz: quem poderá ler esse livro para nós? Ninguém no céu e nem na terra pôde ler. João chorou e o ancião veio lhe consolar. Existe um e ele é o leão da tribo de Judá. Então se ouviu no céu uma alta voz de anjos que adoravam e bradavam com fervor, e a terra se abalava e as águas se agitavam, dizendo: é o Senhor. Quem é esse Deus que nem a morte pôde lhe parar? Venceu todo o inferno e até as potestades que estão no ar. Abalou as estruturas, para o sol até a lua. Pro seu povo abençoar. Escrito por dentro e por fora, e assentado no seu trono, Rei da Glória. Mas ninguém se achava digno de abrir. Então se ouviu um forte anjo que bradava em alta voz: quem poderá ler esse livro para nós? Ninguém no céu e nem na terra pôde ler. João chorou e o ancião veio lhe consolar. Existe um e ele é o leão da tribo de Judá. Então se ouviu no céu uma alta voz de anjos que adoravam e bradavam com fervor, e a terra se abalava e as águas se agitavam, dizendo: é o Senhor. Quem é esse Deus que nem a morte pôde lhe parar? Venceu todo o inferno e até as potestades que estão no ar. Abalou as estruturas, para o sol até a lua. Pro seu povo abençoar. Então se ouviu no céu uma alta voz de anjos que adoravam e bradavam com fervor, e a terra se abalava e as águas se agitavam, dizendo: é o Senhor. Quem é esse Deus que nem a morte pôde lhe parar? Venceu todo o inferno e até as potestades que estão no ar. Abalou as estruturas, para o sol até a lua. Pro seu povo abençoar.